que parece uma engrenagem, não parece uma roda. Não, bora. Já tá chegando já. Já arrumo também. Não. Não adianta. Ah, esse pneu não. Acontece. Tem outro pneu novinho lá. Ah, isso acontece. O importante é chegar. Volta, né? Fácil? O que é fácil, meu irmão? Batizado é batizado. É. Parecendo uma locomotiva. Uma bicomotiva.